Jesus, te abonado. Boa tarde, seu Manel. Boa tarde. Aí. Aí, Boa tarde. Tá doente você? Tá doente? Você está com cara de quem tá doente? Isso. Tá com cara de quem tá com briga, ele? Alô, maestro, te abonado, hein? Abriu a revisão ao cheiro do amor, tocando pelo chão, alcança Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Querer a calcinha da Fátima? Quem vai querer? Chacrinha alcançou grande popularidade com os seus programas de calouros, os quais apresentava-se com roupas engraçadas e espalhafatosas, acionando uma buzina de mão para desclassificar os calouros, empregando um humor debochado, utilizando bordões e expressões que tornariam populares como Terezinha, vocês querem bacalhau? Eu vim para confundir, não para explicar. E quem não se comunica, se trumbica. Iguaçu, 3:30 da madrugada. Vamos ver se essa mulher na vida TV. Ele soube somar a praça, a multidão, o circo, o rádio e a televisão para criar um espetáculo único em todo o mundo. Ao meu querido amigo Abelardo Barbosa, de coração, que quero mandar um abraço para a Ilha do Governador. Boa tarde. Diga Cissa. Cissa. Diga Cissa. Diga Cissa. Cissa. Na história da televisão brasileira, ele foi o maior criador, o maior comunicador, mestre de todos nós. Desde os anos 1970, era chamado de Velho Guerreiro, conforme homenagem feita a ele por Gilberto Gil, que assim se referiu a Chacrinha numa conhecida letra da canção Aquele Abraço. Alô, boa tarde. Vai esquentar o que, meu filho? Garoto maroto. Como? Garoto maroto. Como? GQ de Marilê, Maracona, Chiquetê, Pirandeba, Filomena, qualquer coisa vale a pena. E feliz dança e canto assim. Eu prefiro acreditar que é mentira. José Abelardo Barbosa de Medeiros, o Chacrinha, nasceu na cidade de Surubi no dia 30 de setembro de 1917 e faleceu no Rio de Janeiro no dia 30 de junho de 1988. Chacrinha foi um grande comunicador de rádio e considerado o maior nome da televisão no Brasil, como apresentador de programas de auditório. Enorme sucesso dos anos 1950 aos 1980.
foi o autor da célebre frase: na televisão, nada se cria, tudo se copia. Em seus programas de televisão, foram revelados para o país inteiro nomes como Roberto Carlos, Paulo Sérgio e Raul Seixas, entre muitos outros. O seu último programa, intitulado de Cassino do Chacrinha, foi ao ar no dia 2 de julho de 1988. Em 2008, foi lançado o documentário Alô, Alô, Terezinha, do cineasta Nelson Roinif, reproduzindo o grande sucesso de seus programas, os diversos artistas que revelou e depois se firmaram na música brasileira, além das inesquecíveis chacretes, é claro. Este é o túmulo de Abelardo Barbosa, o Chacrinha. Meus amigos e minhas amigas, hoje realmente vamos descobrir para vocês este jovem que aqui está realmente. Ô, senhorita, quer dar minha cartola aí, por gentileza? Muito obrigado, minha filha. Mas esse rapaz aqui é um rapaz, é um jovem, como vocês estão sabendo. E ele veio se candidatar a ser um cantor mascarado. Então eu pergunto para vocês, é o Jamelão? É o Erasmo Carlos? É a mãe do Roberto Carlos? É o Roberto Carlos? Chacrinha me colocou no programa dele, no Rio, em São Paulo, num quadro que se chamava O Cantor Mascarado. Eu cantava de máscara para os telespectadores dizerem quem é que estava cantando, né? Então isso me deu uma promoção muito grande. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro.